Deus, ficou sozinho agora, hein? Sai daí. Tem outra linha aí, doido. Pra cá, rapaz. Ai, meu Deus do céu. Sai daí, rapaz. Filho da puta. Embolou a linha, tudo desgramada. Arrebentou eu agora. Vai cansar não, filho. Tô morto, cansado já, vem cá, vem. Para, rapaz, calma. Doido. Porra. Rei da pirueta, você. Assim.